Olá, eu sou o Rodrigo Gonçalves daquele espaço Comunidade e o tema do nosso vídeo hoje vai ser sobre notícia. É, eu não sei se você tem conhecimento, se você já parou para ler um pouco sobre é, o conceito de notícia, né? O que, que é notícia, o que, que é jornalismo, né? O que, que é o poder que se tem. Dá para perceber porque as pessoas são influenciadas por exemplo por novelas não é verdade por programas de televisão e elas tomam como verdade aquilo que está sendo dito lá e muitas das vezes não é a verdade não é o que deveria ser mas enfim não é sobre novelas que eu quero falar nem seriados nem nada nesse sentido eu só quero lembrar você que o a mídia os jornais, as revistas, os blogs, os sites, as redes sociais têm um poder de influenciar as pessoas. E elas podem influenciar para o bem ou para o mal. Vai depender daquilo que você está absorvendo. Quem você segue, o que, que você lê. E a sua, sua conivência com aquilo que você está absorvendo. Eu vou dar um exemplo simples para isso. E vou deixar no link aqui da descrição desse vídeo é, os dois links de duas matérias para vocês lerem. Leem a matéria para vocês poderem entender o que, que é uma notícia jornalística e o que, que é uma mera notícia, uma informação de, de um acontecimento. E o, e o outro é uma, é uma investigação, é uma análise mais profunda sobre o que está acontecendo. E eu quero só enfatizar sobre a import, o que que, os fatores importantes sobre essa questão de notícia, as principais perguntas que se devem ser respondidas para estruturar uma notícia são o que, quem, quando, onde, como, por quê, como. Então, quando você for ler alguma coisa, procura pensar nisso. Isso vai te dar uma base para você entender um pouco das coisas que acontecem. E existe uma diferença em vários fatores, né? Bom, é muito triste. É, você ler, saber que há, uma, que há empresas, há um corporativismo que aproveita do, de, de, de trabalhadores de mão de obra estrangeira e elas não são valorizadas. E aí você fala assim, não, pô, mas você, o Brasil... É, eu sei, o Brasil está tenso. E aí a pergunta que eu vou deixar para você, na hora que você for falar do Brasil, eu vou perguntar para você uma coisa simples. O que, que você fez, o que, que você faz para mudar o Brasil? Porque eu vejo muita gente reclamando do Brasil, porque o Brasil é isso, porque o Brasil é aquilo, porque é criminalidade, porque é o Brasil... Mas eu não vejo ninguém falando assim, poxa, o que, que eu posso fazer? De que forma eu posso contribuir? Isso tem uma forma simples de saber, de como fazer isso. É você entender o que, que é cidadania, o que, que é política. Não é verdade? A gente fala sobre política, a pessoa, ah, esse negócio de política, o cara só tem ladrão, só tem bandido. Pois é, a sua falta de participação é o que permite que esses caras fiquem lá. E... Nós somos coniventes com isso, não é verdade? Porque a gente é imparcial nas questões, a gente não, não se manifesta. E aí os caras fazem o que quer bem entende. E aí é o aproveitamento não é só no Brasil, não, aqui também. É só você ler as duas notícias. Uma está falando sobre a o número, o aumento de vietnamitas no Japão, e em especial na matéria está falando, se não me engano, da cidade de Guma, que dobrou e são uma mão de obra altamente qualificada. Do outro lado, uma notícia do The Japan Times fala: um, um médico faz um, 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 um. compartilha com aqueles vietnamitas que pensam em vir para cá, que repense nessa ideia, porque é uma mão de obra escravizada. Ou seja, eu sei que são situações, etnias diferentes, né? mas não deixa de ser aproveitadores e eu não concordo, por exemplo, com a exploração do trabalhador. Eu não acho justo. Se você for analisar, os caras enriquecem é, sobre abusando sim de você que tem que trabalhar não sei quantas horas, produzir muito mais. E, e aqui não é um lance de discutir que o capitalismo. Eu acho que o capitalismo é o que desenvolve, o fez desenvolver o mundo. Mas o corporativismo, a exploração do ser humano não é legal, cara. Eu não concordo com isso. Eu acho que não é sadio. Tanto é que você vê o, o Japão, é, a, a situação que ele está, a situação que vive, é a taxa de natalidade é, é praticamente quase zero. Zero é um exagero, né? mas é, é baixíssima. A, a população envelhecendo... E é para você que sonha em vir trabalhar no Japão, sinto lhe informar... Então, um problema tão grande com as montadoras de carro que é uma das grandes forças de, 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 de trabalho para o brasileiro com problemas de a Honda a Subaru com a Nissan com fazendo recal de veículos a, a Nissan paralisou por duas semanas toda a produção de seus carros no mercado interno principalmente e isso, Gera para a gente que vive aqui um problema seríssimo, porque cai produção, cai hora extra, há cortes de, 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 de funcionários. A Toyota, em contrapartida, também vai reduzir sua produção de veículos domésticos, porque não está tendo uma demanda para poder é, vender os seus carros tem a Ronda, por exemplo está é, é, construindo pensando é, construindo uma, construir uma, uma, uma fábrica lá no, no na China porque é um dos grandes mercados e a coisa fica, fica, vai ficando cada dia mais complicada aqui e os caras vão aproveitando tudo isso eu não sei cara a gente fica numa situação é, é triste ver a, a exploração das pessoas assim eu eu não passo por uma situação como desses caras que vêm para cá, se submetem, sei lá, são enganados, né? Eu não sei qual a propaganda que fazem para eles lá. Se for a mesma que fazem para os brasileiros vir para cá, bicho, tá na roça, porque dizem que você vai ganhar um rio de dinheiro aqui e tem pessoas vindo para cá com filhos, em casal, dois filhos e passando por perrengue. Por quê? Porque não tem uma informação real, né? Eu acho que você pode mostrar o, a questão do trabalho, né? Tem trabalho, mas olha, a realidade é essa, os contratos são de curto prazo, você não tem estabilidade no emprego. E não vem com esse papo de dizer de qualificação, não, porque na hora que cai produção, na hora que você tem algum tipo de problema na economia, que você tem um acidente, é, um, alguma catástrofe natural, um terremoto, um tsunami, qualquer coisa nesse aspecto vai influenciar e você pode ser o cara mais altamente. Poliglota aqui, sendo estrangeiro, poliglota é um pouco de exagero, vai. Mas para você que é um, apenas um operário, colocar e tirar peça, entendam isso, gente. Às vezes a pessoa fala assim: não, eu tenho uma habilitação de empilhadeira, eu tenho qualificação. Pois é, quando cai a produção, vão fazer uma escolha entre você ou o shine, né? Ou o nativo mesmo. Você acha que eles vão escolher quem para demitir? E aí tem aqueles que dizem que o sindicato resolve, que o sindicato é a solução para o problema. E eu fico pensando aqui, de 2003 a 2016 foram 4.004 denúncias, problema com relação de leis de normas trabalhistas com os vietnamitas. E o que, que o sindicato faz? Quer dizer o sindicato ele só consegue fazer uma coisa se você pagar a taxinha e aí você tem uma única referência tem um rapaz que está sempre compartilhando aí falando que a região dele faz isso que a região dele faz aquilo mas é alguém que por exemplo não, não, não grava um, um conteúdo orientando explicando dizendo a importância a diferença o se há diferença eu cara honestamente para mim sindicato não deveria nem existir. O que deveria existir é o cumprimento das leis. Você vê que interessante: quando o um brasileiro comete um crime no Japão, a comunidade cai matando, não é? Ah, porque brasileiro, essa decepção, porque vem pra cá e a vergonha que faz a gente passar, porque o brasileiro é isso, esse país, não sei o que, isso é aquilo. Quando você ouve a notícia que saiu recente, a lista negra, com 476 empresas que não cumpriram a lei não cumpriram a lei é como se nada. Não, mas isso é normal, faz parte, acontece. Quer dizer, não é um crime não cumprir lei. Deixou de cumprir a lei não é um crime. Aí ah, eu sei, né? Porque roubar, é claro, é diferente do que o cara te roubar, na verdade, que uma empresa roubar você os seus direitos, aquilo que você tem como benefício. Fica aí essa reflexão pra gente sei lá, reflexão, fica aí esse desabafo, fica aí uma tristeza em ver o quanto o ser humano é capaz de explorar o outro. Um forte abraço para vocês aí e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!